E aí, gente, como é que vocês estão? Vamos para mais uma videoaula? Hoje nós vamos falar sobre a força muscular, uma das capacidades mais treinadas, uma das capacidades mais exigidas nos esportes e no treinamento desportivo. Mas e aí, vocês sabem o que é a força muscular? Então, ela pode ser definida como a força ou a tensão que um músculo, ou, mais corretamente, um grupo muscular consegue exercer contra uma resistência. É um esforço máximo. Então, existem dois tipos de contrações musculares, as isotônicas e as isométricas. As isotônicas são aquelas representadas quando você faz uma contração ou realiza uma contração dinâmica, envolvendo uma ação concêntrica e uma ação excêntrica. Já a isométrica é quando há uma contração muscular, contudo, não há um deslocamento angular. Só lembrando que a força é uma grandeza da física e ela é representada pela massa vezes a aceleração. Uma outra informação extremamente importante é que dentro da força muscular existem as relações intercambiais de força. Percebam aqui nessa pirâmide que na extremidade de cada uma delas existe um predomínio de força, uma valência de força. Na parte superior, nós chamamos de resistência de força, força máxima embaixo e força rápida. Essas são as três dominantes. Associado a elas, ou derivadas a elas, melhor dizendo, existem as intercambiais, como por exemplo a resistência de força máxima, que ela é adquirida quando você estimula um indivíduo a praticar exercícios que envolvam a força máxima com a resistência de força. Temos também a resistência de força rápida, é quando o indivíduo ele pratica exercício de resistência de força com força rápida. E por fim, nós temos as forças explosivas e as forças de partida. É quando o indivíduo ele treina a força máxima e a força rápida juntamente com a programação de treinamento. Então, dentro das modalidades de força, existem os regimes que nós subdividimos em dois: os estáticos e os dinâmicos. Os estáticos, eles são compreendidos como as forças isométricas, a força máxima e a força submáxima. Já o regime dinâmico, ele é constituído pela força pura, força explosiva e força de resistência. O primeiro que nós vamos estudar é a força isométrica máxima. Como vocês podem perceber, né, o atleta ele está realizando uma força máxima estática, promovendo a maior força que ele pode exercer para sustentar o peso do seu próprio corpo. Né? Então, é quando acontece uma tensão que o sistema neuromuscular consegue contra uma determinada resistência. A força isométrica submáxima, diferentemente da máxima, a força ela tem de se adaptar à resistência oferecida, diferentemente da outra, que às vezes a força ela não consegue se adaptar em função da intensidade do movimento. E claro, a tensão muscular será inferior à máxima. Então, a força isométrica submáxima, ela se diferencia da máxima porque ela também é inferior. E é importante também que a gente possa entender que existem alguns fatores que influenciam no treinamento, como, por exemplo, a duração das ações musculares, a frequência de treinamento, o número de ações musculares realizadas e a ação a ser máxima ou submáxima. Então, todas essas variáveis a gente consegue manipular, fazendo assim com que a gente consiga configurar um treinamento diante das especificidades de cada indivíduo, levando em consideração o objetivo de cada treinamento. Ainda é importante frisar que o ângulo articular de treinamento ele deve ser manipulado, gerando assim uma eficiência do treinamento. Então, o aumento de força estático por treino isométrico são específicos do ângulo articular. Isso implica dizer o seguinte, que durante o treinamento, se você estimular apenas um ângulo,
por exemplo, 90 graus, implica dizer que o estímulo ou os resultados serão mais significativos naquele ângulo que especificadamente você está treinando. Outro ponto importante é que a transferência de força acontece até de 20 graus de cada lado do ângulo treinado. Então, suponhamos que você estabeleceu alguns segundos de contração isométrica no ângulo de 90 graus. O que é que vai acontecer? Você vai ter um aumento de força, um aumento de resistência em 20 graus para mais e 20 graus para menos. Ou seja, você vai estimular 70 graus até 110 graus os níveis de força. E o treinamento deve ser realizado em ângulos articulares variados, com incrementos de 10 a 20 cargas. Então, suponhamos que você estabeleceu 3 a 4 ângulos para ser estimulados durante um treinamento. Aquele exercício bem comum, como a gente conhece lá na academia, que é o rosca direta. Então, suponhamos que você escolheu 3 ângulos para ser estimulado. Então, a literatura, ela sugere que a cada 10 ou 20 graus é que seja as intervenções realizadas na contração muscular. Já a modalidade de força com regimes dinâmico, como eu mencionei anteriormente, ele subdivide em força pura, força explosiva e força de resistência. O que seria a força pura? É a força máxima. É a maior força disponível que o sistema neuromuscular pode mobilizar através de uma contração máxima voluntária. E onde é que acontece, né, essa força pura ou essa força máxima? Na força de impacto, de tração ou força de empurrão. Já a força absoluta é ainda maior do que a força máxima, porque é a soma da força máxima com a força de reserva. E o que é essa força de reserva? Ela só acontece em algumas circunstâncias, entre elas situações de hipnose e quando o indivíduo ele é submetido a algum risco de vida. Não sei se vocês já assistiram em programas noticiários de TV que uma mãe conseguiu empurrar, que uma mãe conseguiu levantar um carro, né, para fazer com que pudesse tirar o filho debaixo do carro, né? Então, a gente não sabe de onde vem aquela força. É uma força que não tem explicação. Então, essa força que nós chamamos de força absoluta. Existe também a força de explosão, que é a capacidade de exercer tensão muscular na unidade de tempo, que é a potência multiplicada pela força vezes a velocidade. Então, vários esportes, várias modalidades utilizam essa força de explosão, né? Gerando assim uma maior velocidade nas ações do atleta, como por exemplo, arremessar uma bola de handebol, um chute no futebol. Então, a força explosiva de largada seria um exemplo, que é realizada em movimentos explosivos após um movimento estático. E temos aqui outras manifestações, como por exemplo, a saída no bloco, como vocês podem perceber na imagem, né? Que é realizar no atletismo e a largada na natação, no bloco da natação, né? Existe também a força explosiva de resistência, que são movimentos repetitivos com sobrecarga, que permite manter ao mesmo tempo uma velocidade alta com um número de repetições elevadas. É o que é bastante comum nós percebermos nas provas ou corridas de 800 metros no atletismo, provas de meio fundo da natação, do remo ou no ciclismo. É aquela força que você precisa, né, que ela dure um certo tempo para que você tenha eficiência e sucesso na modalidade em questão. Por fim, viria a força explosiva. Então, a carga deverá permitir que o movimento tenha esse veloz, acrescido de componente de força. E quando é que acontece isso? No vôlei, no basquete, no handebol. Então, por exemplo, no voleibol, na hora que você vai realizar um saque, você precisa empregar a maior força possível
explosiva para que essa bola ela saia na maior velocidade possível, dificultando a recepção da equipe adversária. Bem, com isso eu encerro mais uma videoaula. Participem, não deixe de participar dos fóruns. Forte abraço, a gente se encontra nas próximas videoaulas. Até mais!